E de 12 a 15 de setembro está acontecendo aqui na cidade de Pindaré o projeto Instituto Cidadão. É uma parceria do IFMA, da Prefeitura de Pindaré e do Governo do Estado. Quem vai dar maiores detalhes sobre esse projeto, essa iniciativa, é o João Paulo Soares. O que é esse projeto e o que está sendo oferecido à população de Pindaré? Olha, Junildo, no mês passado nós fomos procurados pelo IFMA, Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Maranhão, procurou a Prefeitura de Pindaré em busca de uma parceria para a realização de um projeto social. O IFMA ele já está instalado aqui na região há mais de 10 anos e toda instituição ela é preciso que ela tenha essas propostas de responsabilidade social. O IFMA nos procurou, a Prefeitura abraçou a ideia, o Governo do Maranhão, através do Viva Cidadão, também abraçou essa causa. Nós estamos realizando esse projeto, que ele abrange não só os atendimentos, a expedição de documentos, Junildo. Aqui nós estamos realizando expedição de documentos gratuitos, tanto primeira quanto segunda via, de RG, de CPF, emissão também de certidão de antecedentes criminais. Além disso, está sendo realizado palestras educativas por profissionais do IFMA, profissionais também de outras áreas aqui na região, em escolas da rede municipal, da rede estadual. O projeto Instituto Cidadão abrange ainda uma parceria que vai permitir que os alunos, que qualquer cidadão possa se inscrever no seletivo do IFMA, seletivo 2018 do IFMA, né, até de 12 a 15, as pessoas podem procurar aqui a Prefeitura de Pindaré para realizar as suas inscrições, uma taxa praticamente simbólica de R$ 20. Né? E, enfim, é um projeto muito bacana. Acho que Pindaré, a nossa administração vem abraçando muito essa causa de parcerias, buscar auxílio de diversas instituições para contribuir com a reconstrução da cidade. Essa questão dos documentos, quem precisar tirar documentos tem que vir à Câmara Municipal. Qual o horário de funcionamento? O horário de funcionamento é das 8 ao meio-dia, das 2 às 6 da tarde. No entanto, é importante que o cidadão possa vir o mais rápido possível para evitar, por exemplo, no último dia, que deve ser de grande maior fluxo, né? Evitar filas e vir aqui tirar seus documentos para se inscrever em concursos, para utilizar no dia a dia. É muito importante você ter sua documentação em dia. Obrigado, João Paulo Soares. Então, para você que precisa tirar a documentação, tanto primeira como segunda via, é só vir na Câmara Municipal de Pindaré, funcionando de terça a sexta-feira.